Ministerio Unicristo tiene el compromiso de llevar la palabra de Dios a todas las naciones y de predicar el mensaje de salvación y el mensaje del Señor Jesucristo por el pastor Marcelo Parrilla, director y presidente del ministerio. Sea parte de esta escuela y predique este evangelio a todo el mundo. Boa tarde, a paz a todos. Quero agradecer aí a oportunidade mais uma vez de estar aqui com os irmãos. Problemas técnicos aqui. Tá bem, o microfone. Tá bem. Eu gostaria de falar hoje um pouquinho sobre uma pessoa que tem um destaque especial na Bíblia Sagrada, uma mulher, né, uma discípula. A gente geralmente vê assim a vida de vários discípulos na Bíblia, né, relatados. E agora, eu gostaria que a gente meditasse um pouquinho na vida de uma discípula, né? Primeiramente, o que, que a gente está fazendo hoje em dia com o Evangelho? O que, que é o Evangelho de Cristo? Quando Jesus ele nos chamou para o Evangelho, a intenção é: ide, pregai, fazei discípulos. Né? O que, que o Senhor queria que nós fizéssemos? Fazer discípulos. E o que, que é um discípulo? Discípulo é um aluno. Discípulo é aquele que segue. Discípulo é aquele que imita. Discípulo é aquele que faz igual o seu mestre. Discípulo é aquele que defende aquilo que o seu mestre ensina, o que o seu mestre prega. Né? E o Evangelho é isso. É fazer discípulos. Discípulos de quem? Discípulos de Cristo. Discípulos daquele que veio trazer a boa nova. A boa nova de salvação, de libertação. E hoje a gente vai meditar um pouquinho na vida de uma mulher que era discípula. Ela ficou muito marcada a participação dela como discípula, o que ela fazia. E a gente vê que ela ficou destacada aqui na Bíblia numa sociedade machista da época, né? Não é só de hoje. O machismo ele já vem há muitos e muitos anos, né? Uma sociedade machista, sim. E que Jesus veio para quebrar isso. Ele veio para mostrar que para ele não há mais varão ou varoa. Aqui, sim, os papéis sociais existem, mas diante de Deus todos nós somos um em Cristo. O mesmo valor que tem o homem para Deus, tem a mulher, porque ele criou ambos a sua imagem e semelhança, e ambos são importantes no seu reino, e ambos são importantes na divulgação do evangelho, e ambos têm seu valor e o seu papel. Com o mesmo amor que ele amou os homens, ele ama as mulheres e vice-versa. Então, para Deus não existe machismo, feminismo. Para Deus existe, né, filhos e filhas. Existem pessoas que são sua imagem e semelhança, resgatados por Cristo. Todos somos um em Cristo. Né? E essa mulher, numa sociedade em que as mulheres não tinham muito destaque, e Jesus a destacou, porque Jesus veio destacar as mulheres, tirar aquele jugo, né, que as mulheres estavam sempre foram submetidas de serem aquelas que eram consideradas inferiores, e Jesus colocou elas ali, ó, elevou as mulheres, né? E aí nós vemos uma mulher que ela era conhecida por suas obras, por sua atuação, por sua conduta, por aquilo que ela vivia. Ela não pregava o evangelho somente falando com palavras. É claro que a gente tem que falar, é claro que a gente tem que anunciar, mas ela era muito mais conhecida naquela época em que não havia os meios de comunicação que nós temos hoje, né, irmã Luceni? Seja bem-vinda, minha querida. Paz, que prazer. Temos aqui a nossa locutora, né, irmã Luceni, que eu conheço há muitos anos, tem um maravilhoso programa, e a gente vai estar aí participando aí no programa dela na rádio. E temos também a nossa missionária Roberta Lirol, que é aqui do nosso ministério, missionária abençoada, que está conosco nessa tarde. Irmã Mara Pacheco também, minha querida, seja bem-vinda. Muito feliz de tê-las aqui, justamente hoje que eu estou falando das mulheres, né? E olha que nós estamos com bastante mulheres aqui conosco nessa reunião e aí online. Então, quem é essa mulher? Dorcas. Dorcas, também Tabita. Tabita em aramaico, né? E Dorcas em grego. Que significava gazela. Que significa gazela. O nome gazela. E nós temos aqui relatado a participação dela em Atos, aqui no capítulo 9, no versículo 36 em diante.
Essa mulher teve uma participação tão marcante, a história dela é tão marcante, que ela passou por várias coisas, assim, tremendas. Inclusive, a morte. Tão forte foi o testemunho dela, tanto em vida, como na sua morte, e a gente vai ver aqui na sua ressurreição, ela deixou uma participação marcante na história. Primeiro, seu nome significava gazela. O que é gazela, gente? É um animal ágil, um animal veloz. Era uma mulher ativa. Era uma mulher que ela estava sempre se movimentando, tendo uma visão, um alcance de visão, que para muitos da sua época, não é? Era algo assim que estava à frente. Era uma mulher que trabalhava, que produzia. Era uma mulher que ela deixava marca registrada onde ela passava, porque ela era uma costureira e ela fazia roupas. Olha que interessante. Ela, primeiro, ela era discípula de Cristo, uma aluna de Cristo, né? Uma seguidora do Senhor, aprendeu com Deus, aprendeu com Jesus. E aí, ela colocou isso na prática em sua vida pessoal e em sua profissão. Então, era uma mulher que ela produzia. Ela era uma costureira. Uma mulher que cobria as pessoas com as roupas, ela produzia com as suas mãos, uma mulher valorosa, né? Como lá em Provérbios diz, né? Que a mulher valorosa, quem a mulher valorosa, quem a achará, né? E ela tecia com as suas mãos, assim como lá em Provérbios está descrita a mulher valorosa. Tabita era aquela figura daquela mulher valorosa, com as suas mãos ela trabalhava, ela produzia e ela fazia roupas. E o que a gente fala de vestimenta na roupa, na Bíblia, né? E no sentido figurado, a vestimenta é aquilo que cobre, né? Que cobre a pessoa, que protege a pessoa. A sua vestimenta é aquilo que te protege, aquilo que te esquenta, né? Aquilo que te protege do sol, que te protege do frio. E ela, com as suas mãos, ela produzia a vestimenta que protegia as pessoas. E aqui também diz, veja aqui emprestado, no versículo 36, né? Em diante, que ela era notável pelas boas obras e esmolas que ela fazia. Que coisa interessante. Ela não era só uma mulher que produzia, não era só uma mulher que ela era ágil, que estava bem disposta, que gostava de trabalhar, que gostava de produzir para si mesmo e para os outros, mas ela era uma mulher bondosa, com coração gentil, com coração aberto para abençoar, para dividir. Ela pensava no seu próximo. Olha que coisa interessante, né? Ela era uma pessoa de boas obras. Quantas pessoas ela não deve ter ajudado com as obras das suas mãos? Quantas pessoas ela não deve ter abençoado fazendo roupas? Não só para vender, mas cobrindo o frio daqueles que eram necessitados. Quantas vezes ela não deve ter pego das roupas que ela produzia, nem cobrado e estendido a sua mão? Por quê? Porque a gente pode ver que as pessoas a admiravam, que as pessoas sentiam sua falta, que as pessoas falavam bem dela. Alguma coisa ela fez para que essas pessoas reconhecessem, né? E louvassem essa mulher. E aqui ficou registrado que ela tinha boas obras e esmolas. Esmolas, dádivas, ela dava, né, daquilo que ela tinha para ajudar as pessoas. E aconteceu naqueles dias, que ela adoeceu e veio a morrer. E depois de a lavarem, puseram-a no cenáculo. Olha que coisa, né? Ela adoeceu e veio a morrer. Uma pessoa que, na sua vida, foi tão útil a Deus, de repente, veio a morte. Isso mostra o seguinte, né? Todos nós, mesmo os discípulos, mesmo aqueles que estão em Cristo, todos nós estamos expostos às dificuldades dessa vida, às tribulações, e todos nós ainda passaremos pela morte. Não é? Ela era uma serva de Deus? Era. Era uma mulher útil? Era. Era uma discípula? Era. Mas, de repente, veio o dia mal. Só que olha a diferença de quando o dia mal vem na vida de uma pessoa que não tem contato com Deus, que não tem esperança em Deus, né? Que a morte leva. E a diferença de quando uma pessoa ela tem um trajeto com Cristo, ela tem um trajeto com Deus vivo. Até isso, até as piores coisas acontecem de uma forma diferente. Até
aquilo que era para ser uma tragédia, que na vida de uma pessoa comum é uma tragédia, aquele que põe a sua confiança em Deus, Deus faz com que aquilo que era para ser uma tragédia, que era para ser uma coisa muito ruim, o fim, para Deus é transformar a maldição em bênção. Para Deus é um recomeço. Para Deus é ressurreição. Por isso que Jesus falou: eu sou a ressurreição e a vida. E aquele que crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. Não é? Ainda que ela tivesse morrido ali, ainda que ficasse aqui, não, Dorcas se foi, mas olha só, ela está sendo lembrada até hoje por nós, pelas suas boas obras, que ela não estava nem com a intenção de aparecer, nem de que ela nem sabia que ia ficar registrado. Ela fazia porque ela tinha o amor de Cristo, ela entendeu o que Cristo pregou, ela entendeu o que Cristo mandou ela fazer. Ela pregou com a sua vida, ela pregou com a sua atitude, ela tinha Deus até mesmo no seu trabalho, Deus estava à frente. Até mesmo, né, no seu dia a dia ali dentro da sua casa, na sua, fazendo as coisas de casa, Deus estava à frente. E a gente pode ver isso aqui porque ela deixou pessoas que admiravam por isso. E aconteceu então que ela morreu, puseram ela no cenáculo. Que coisa, botaram ela no cenáculo. Não era qualquer pessoa. Como Lida era perto de Jope, ouvindo os discípulos que Pedro estava ali, enviaram dois homens que lhe pedissem: Não demores em vir ter conosco. Pedro atendeu e foi com eles. Tendo chegado, conduziram-no para o cenáculo. E todas as viúvas o cercaram, chorando e mostrando as túnicas e vestidos que Dorcas fazia enquanto estava com elas. E olha só, né? Pelo que seremos lembrados? O mundo, ele não está, hoje em dia, querendo muito ouvir as pessoas. Quando eu falo mundo, as pessoas que estão sedentas de Deus, que estão distantes de Deus ainda, e não estão muito preocupadas em ouvir pregações teóricas. Pregações, né, teoria, a gente tem em todo momento, aí a gente coloca em qualquer, né, qualquer canal do YouTube, a gente coloca em vídeos, tem pregações. Algumas a gente tem que prestar atenção e tem que fazer como os crentes de Bereia, né? Ir lá na palavra e ver se está de acordo com a palavra. Isso é importante. E é importante pregar? Não estou dizendo que está errado. A gente tem que pregar, a gente tem que ensinar, a gente tem que explanar. Mas muito mais do que isso, o mundo está sedento de exemplos. De palavra na prática. Pregação na prática. Né? Aquilo que a gente fala acontecendo no dia a dia, vivência, viver a palavra de Deus. Porque hoje em dia o que tem de gente pregando, tem muita gente que prega, fala muito bem, entendeu? Explica que é uma beleza e né, leva mensagens de ânimo. Isso aí a gente tem. Mais exemplos, às vezes é difícil encontrar. Você encontrar pessoas que dê o exemplo na sua vida, que deixem realmente, né, por onde que elas vão, elas deixam a marca de Cristo. Ai, aquele ali está fazendo isso que Cristo mandou fazer. Aquele ali está falando, está vivendo e está falando e está fazendo exatamente aquilo que o Evangelho prega. Isso é muito mais difícil de encontrar. É mais fácil encontrar o contrário. E aí a gente chega aqui, né? Elas mostravam as túnicas como dizendo assim: olha só o que ela fala, olha, a gente vai sentir falta do que ela fazia. Ela nos abençoava, ela nos cobria, ela nos protegia, ela orava por nós, né? Por que que é túnica? A túnica é aquilo que veste, que protege, como eu já falei. Então, ela protegia aquelas mulheres com seu, né, com seu exemplo, protegia com as suas orações, protegia com as obras das suas mãos. E elas se sentiram ali órfãs naquele momento. As viúvas cercaram e choravam, cercaram a Pedro e choravam com as túnicas e vestidos que Dorcas fazia enquanto estava com elas, mostrando aqui, olha aqui o que Dorcas deixou. Olha aqui, né, o legado que ela deixa pra gente, o exemplo que ela deixa pra gente. Pedro atendeu e foi com eles. Tendo chegado, conduziram para o cenáculo e todas as viúvas cercaram, chorando. E mostrando, né, os vestidos de Dorcas que Dorcas fazia enquanto estava com elas. Mas Pedro, tendo feito sair a todos, pondo-se de joelhos, orou e voltando-se para o corpo, disse: Tabita, levanta-te. Que coisa linda. Não era o fim na vida de Dorcas.
E a gente pode ter pensado assim, mas como é que Deus permitiu que uma mulher daquela, que era uma pessoa que tinha era exemplar, né? Muitos podem pensar, mas como é que Deus permitiu que aquela verdadeira serva de Deus, justamente ela, que ajudava os pobres, que ia fazer uma falta terrível, permitiu que ela morresse? Como elas deviam estar se lamentando? Mas por que justamente a dor, aí às vezes a gente se questiona, né? Por que está acontecendo isso que eu falando de tal, que é um exemplo de cristão? Né? Por que está acontecendo isso com aquele que é um homem de Deus? Por que ele está passando por tal coisa? Mas não, a gente não tem que questionar, Deus sabe de todas as coisas. Como já falei, na vida do cristão, do servo de Deus, até as coisas que eram para ser tragédias, coisas totalmente negativas, Deus tem um propósito quando ele passa por aquilo ali. Deus não está ausente, ele está vendo, e aquilo ali não veio para destruir, aquilo ali veio para que a glória de Deus fosse mostrada. Deus permitiu porque sabia que ele ia usar um servo chamado Pedro para ressuscitar a vida da filha dele. Não era assim. Talvez você que esteja aí do outro lado, esteja pensando assim, mas Senhor, eu tenho andado teus caminhos, Senhor. Eu sei que eu sou falho, eu sei que realmente não mereço nada, mas eu tenho tentado fazer a tua vontade. Por que eu estou passando por isso? Por que que alguém da minha família está passando por tal coisa, por tal injustiça, está passando por tal enfermidade, está passando por tal difamação, ou então está passando por esse problema econômico? Por quê? Se você está firme na rocha que é Cristo, há um propósito por trás dessa situação. Não é o fim. Deus está permitindo porque ele quer mostrar que ele é aquele que age. Como você vai ver Deus agir na sua vida se não tiver situações para que ele possa atuar? A Bíblia fala que no mundo teremos aflições, mas tem de bom ânimo, porque eu venci o mundo. Então, se Jesus já venceu, essa coisa que você está passando, essa dificuldade, Jesus já venceu. Vai ter um desfecho, vai ter uma resposta, vai ter uma solução. E vai por quê? Por que que Deus está permitindo? Porque para que o nome dele seja honrado, para que as pessoas possam ver ali, ó, Deus fez. E quanto maior a dificuldade, maior é a glória de Deus, maior a possibilidade de que as pessoas possam ver que o poder de Deus é imensurável, que o poder de Deus não se limita ao problema. Isso aqui Deus pode fazer, mas aquilo ali já não tem mais jeito. Era a morte. Não era um resfriado, não era uma alergia, era a morte, que para muitos é o fim, que se não fosse a intervenção do Senhor seria o fim, porque todos, né, vamos passar pela morte física. Mas o propósito de Deus não era que Dorcas morrera. O propósito de Deus é que aquelas mulheres que choravam vendo aquilo que acontecia vissem que o Deus de Dorcas era o dono da vida, da ressurreição, que o Jesus que Dorcas estava pregando através da sua vida, das suas atitudes, era realmente aquilo que ele tinha falado, a ressurreição e a vida, que ele tem o poder nas suas mãos, que Pedro realmente pregava a esse Cristo vivo, que Jesus não havia morrido na cruz e ficado por aí mesmo, que eles estavam pregando um evangelho verdadeiro, que as palavras de Jesus não tinham caído por terra só porque ele tinha morrido e ressuscitado. Muitas talvez até duvidassem. E olha só que oportunidade que Dorcas, até na sua morte, ela teve para pregar o evangelho. Porque até no momento que ela ainda estava morta, ela estava pregando. Porque através do que Pedro, né, o milagre que Deus fez através de Pedro, Dorcas mais uma vez mostraria a glória de Deus na vida dela. E olha só o que aconteceu. Pedro atendeu e foi com eles. Tendo chegado, conduziram para o cenáculo. E todas as viúvas cercaram. Perdão, estou lendo 39 de novo. Não sei porque Deus me traz toda hora para isso aqui. Mas Pedro, tendo feito sair a todos, colocou-se de joelho, orou e voltando-se para o corpo, disse: Tabita, levanta-te. Levanta-te. E ela abriu os olhos e, vendo Pedro, sentou-se. Gente, isso aqui é que é uma fé colocada em ação. Imagina, gente, né? Diante de um morto, quem é que faria isso? Claro que não é para sair por aí e achando que todos vão passar pelo mesmo processo, porque cada caso é um caso. Mas Pedro tinha a sensibilidade do Espírito Santo de saber que naquela situação Deus queria realmente ressuscitar o corpo físico de Dorcas. Ele estava ligado com Deus. Ele mostrou que Deus queria isso. E aí, o que que aconteceu? Ela abriu os olhos e sentou-se. E dando-lhe a mão, levantou-a. E chamando os santos, ou seja, aqueles separados, né, aqueles discípulos, chamando-os,
né? Especialmente as viúvas, aquelas que estavam chorando pela tristeza de perder a Dorcas, elas que já eram viúvas, já estavam ali numa situação mais crítica, e ainda perderam aquela mulher que era o apoio delas, né? Como se fosse ali, né, uma coluna para elas, ali uma amigona que estava ali em todos os momentos. Olha só a alegria que ela trouxe, né? Que Deus trouxe através de Dorcas aí na sua ressurreição. Pedro foi e apresentou viva. Nosso Deus não é Deus de mortos. Ainda que Dorcas não tivesse ressuscitado, ela estaria viva naquele momento com Cristo. Mas Deus quis trazê-la por mais alguns anos aí, e ela estava viva, porque Jesus é vida. E você que está aí desse lado, do outro lado, talvez você esteja num momento assim, um diagnóstico de morte, né? Pessoas tenham amaldiçoado a tua vida com palavras negativas de morte. Jesus veio para que você tenha vida, e vida com abundância até o último dia da sua vida física. Deus não quer te ver sofrendo, definhando. Deus não quer ver você se acabando. Deus quer te dar vida com abundância. Aquele momento que Dorcas passou foi realmente muito difícil. Aquele momento que aquelas viúvas passaram foi realmente muito triste. Mas o que Jesus queria era reverter aquela situação e mostrar que Ele dá vida e vida com abundância. E com certeza Dorcas continuou a obra que ela tinha que fazer. Com certeza ela continuou trabalhando para glorificar o nome de Jesus, tanto com a sua vida espiritual como com o seu trabalho material também. E é isso que Deus quer fazer, te usar onde você estiver, no seu trabalho material. Ele quer te usar onde você passar. Não necessariamente você vai ficar o dia inteiro pregando dentro de uma congregação, porque nós temos a nossa vida, né? A nossa vida secular, nós precisamos também sair, nós precisamos cuidar da família. Alguns vão para o trabalho, o trabalho secular, outros têm a sua casa para cuidar, outros têm outros afazeres, outros estudam. Mas ainda nesse momento, você nunca vai deixar de ser uma testemunha de Cristo onde você estiver. O que você estiver fazendo, tudo. A Bíblia diz, tudo o que façais. Tudo, tudo. Ah, eu vou comer, eu estou fazendo para a glória de Deus. Ah, eu vou estudar, eu estou fazendo para a glória de Deus. Algum propósito Deus tem através daquele estudo. Ah, eu vou passear para a glória de Deus. Eu estou cuidando da minha família, tendo o meu lazer, porque Deus se alegra em que nós passemos tempos felizes ao lado dos nossos amados, né? Com os nossos queridos, nossos cônjuges. Deus se alegra disso. Deus quer isso, né? Ah, mas eu vou vender alguma coisa. É para a glória de Deus. Ore a Deus, porque Deus vai te direcionar até nisso. É isso que Deus quer. E ali ela continua a sua obra, com certeza. Não é? Mas ainda, agora ela era vista com aquela que foi ressuscitada por Cristo através de Pedro. E isso tornou-se conhecido por toda a Jope. E muitos creram no Senhor. Pedro ficou em Jope muitos dias, em casa de um curtidor chamado Simão. Olha só, o que, que era o propósito de Deus? Era que muitos crescem no Senhor. Através de uma aparente morte, muitas vidas foram levantadas. Então, você que está passando uma situação complicada, através dessa aparente derrota, vem uma vitória para que muitas vidas possam crer no Senhor. E que fé, não é que fé, que não vai se produzir uma ressurreição? Imagina! Não era apenas um probleminha assim, né? Se bem que problema para cada um tem uma extensão. O meu problema muitas vezes parece muito maior do que o do outro, porque é meu. Né? É o que eu estou enfrentando. Meu não, é aquilo que eu estou enfrentando. É de Deus, porque Deus ele veio para nos ajudar a solucionar, né, na nossa vida todos esses problemas. Ele está aí para isso, ele quer nos abençoar. Não que ele tenha que nos servir. É o contrário, nós nos servimos, mas ele ama, ele é pai, ele quer. É porque ele quer, né? Porque nós mereçamos, nem que ele tenha obrigação, não, porque ele nos ama, ele quer nos ajudar, né? Então, muitos creram, porque viram uma morta se levantar e continuar em vida. E eu tenho certeza que as coisas que Deus fazia na vida de Dorcas antes eram muito especiais, mas depois dessa experiência foram muito mais multiplicadas as bênçãos. Foi muito mais. Se ela era uma mulher ativa antes, ela era uma gazela, ela, agora depois que o Senhor Jesus passou poder no corpo dela e a ressuscitou, e ela tinha ali, né, ela era um exemplo para muitas pessoas, agora sim era gazela muito mais
ela era muito mais ativa, ela era muito mais conhecida, ela era muito mais uma bênção nas mãos de Deus. E assim que Deus quer com você, Ele quer que você seja muito mais através dessa situação que Ele está aí tomando a frente, que Ele quer te ajudar a resolver, que Ele quer te dar essa bênção, mas é necessário que você clame a Ele. Houve ali uma interjeição correta. Foi quem é que foi ali? Foi Pedro, o servo de Deus. Não foram ali pessoas magas que foram buscar a cura dela. Não foi para deuses pagãos que foi clamado para que ela voltasse à vida. Não foi para o Criador, o Todo-Poderoso, o Senhor Jesus, o Senhor, o Rei dos Reis, que deu sua vida na cruz. A intervenção foi certinha. Foi através de um homem de Deus ali, que era Pedro, que andou com Cristo. Ali estava a pessoa certa, no lugar certo, na hora certa, com a missão certa. E assim que Deus quer fazer na nossa vida. E com esse milagre, quantas almas mais Dorcas alcançou, muito mais que antes, quando ela ainda não havia passado por isso. E aí, o que Deus quer conosco é exatamente isso nessa tarde. Que o Senhor te abençoe, te guarde e que o Senhor possa frutificar a palavra no seu coração. Porque a libertação vem por conhecer a palavra de Deus e as bênçãos. E a experiência com Deus vem por viver essa palavra no seu dia a dia. Conhecer o Evangelho é maravilhoso e a salvação vem por vivê-lo. Entender o Evangelho é fundamental. Crer nele é fundamental. Entender os ensinamentos bíblicos através da pregação é fundamental. Mas o que determina a minha eternidade, determina a minha relação com Deus aqui e no porvir, é viver aquilo que eu aprendi do Evangelho, amém? Assim como Dorcas vivia. E que Deus abençoe as mulheres e também os homens que estão aí conosco, o irmão José Isidio, seja bem-vindo, Deus te abençoe, amém? Que o Senhor te abençoe nessa tarde. Eu vou passar a palavra agora para a nossa querida irmã Elizabeth, que vai estar dando continuidade aqui. Vou passar o microfone para ela. Amém? A gente agora está com o microfone aqui que fica na roupa, tá? Que é para facilitar mais. Pode vir, minha querida. Deus abençoe.